Tá liberado, só pra compartilhar 5 mil reais, galera. 5 mil reais, eu quero voltar pra lá, pai. 5 mil reais só pra compartilhar esse vídeo. Vem comigo aqui, ó. Bezinha. Uma das únicas do Brasil, raridade pra vocês. 89 centavos da promoção. Olha aí, ó. Começou a roda de alumínio. Vem cá pra você ver, pra você ver, né? E outra, tem o suporte original, entrega original pra você. E se liga, né? Se tem espaço, tem velho doido e tem surpresa em cima, viu? Tem surpresa aqui em cima. Alô? Fica no link pra participar. Vamos lá agora nessa mão, que o cara tá bom. Chama os paramédicos que nós tá doido, senhor. Aqui tem nada, aqui tem nada. É o quê? 89 centavos, esse caminhão pode ser seu, eu não tô morto nem ninguém. Essa aí, clica no link, então, porque esse aqui é seu presente de Natal. Ho, ho, ho! Eu acho que cada um que participa é merecedor. Eu estou muito feliz de estar saindo aqui na cidade, que veio muito prêmio, começou a caminhar para praticar, né? E é isso aí, então. Eu sei que vou mudar a vida de muita gente. E tá aí, hoje eu tenho certeza que eu estou mudando sua vida, meu irmão. E é isso aí, o cara está trabalhando, entregando pizza e recebeu um prêmio desse aí no meio da ligação. Aí falou que perdeu até a concentração das entregas. Então tá aí, papai do céu te abençoa. Você tava esperando essa ligação?
tava, não. E aí, jogou 10 reais e levou esse kit aí? 10 reais! É um kit, essa aí é só Raidon. E assim, muita gente desacredita, muita gente acha que não é verdade, mas eu tô aqui, eu sou prova disso. Como é que eu vou descer daqui mesmo, viado? Olha aí. Opa! Desce é o mais fácil. Ô, aqui, ó. Só parece, acho que não é pisar. Quem é que é? É que eu separar a oportunidade, eu dou pra quem não tá ali, né? Tá passando na tela. Quem participa ganha. Agora agradeço a Deus, entendeu? E agradeço a Deus. Deus te abençoe. Parabéns, parabéns, Daniel. Agradeço ao Bocão também. Parabéns. Parabéns, rapaziada que veio também, rapaziada. É isso aí, galera. Aprenda a aplaudir a vitória dos outros, que a próxima pode ser a sua. É só comigo, não. Só ganha quem joga, hein? Só ganha quem joga, hein? CRF, zero, agora é o patrão final do ano, hein, meu velho? Presentão de Natal, hein, filho? Papai Noel chegou mais cedo. Papai Noel aqui, ó. Papai Noel. Tamo junto. Tamo junto, sim. Deus te abençoe. Tubarão, Falcão! De cidade de interior. Hoje o ano tá bolando, tá bem. Santa Flamengo, vem no chapéu. Raimundão, o sozão, o sozão e peitão. Rapaziada, Bocão GFM 001. Galera, tá isso aí, finalizar o videozinho pro canal. Eu fiquei feliz, nunca tinha saído um prêmio de carro pra minha cidade. Tem muitos amigos, muita gente aí, pais de amigos meus, mães, pessoas seguidoras da minha cidade, que sempre participam das minhas ações aí, que estão vendo os prêmios, né? E nenhum tinha ganhado ainda, galera. Eu fiquei feliz, tinha ganhado já, assim, telefone, um premiado, né? Mas carro nunca tinha saído pra minha cidade. E eu tinha essa vontade de entregar um prêmio na minha cidade. Quem não tem, né? Deixar um pouquinho do seu trabalho na sua cidade, né? Saiu um entregador de pizza aí. Pessoal que acompanhou na live ao vivo, tá lá no Instagram. Ele é entregador de pizza, eu liguei pra ele, tava trabalhando, entregando. Foi o ganhador aí da nossa CRF, da nossa Hilux, com 10 reais, participou e ganhou, né? E é isso aí, vou postar pra vocês aqui agora um pouquinho no finalzinho do vídeo. Agora, galera, nossa ação era pezinha, mas pezinha mais um prêmio em cima, né? Coloquei então um S10, a diesel 4x4. Automática, banco de couro pra vocês aí. Deixa eu colocar um pouquinho do vídeo aí no final. Então agradecer mais uma vez a cada um que participou da ação da nossa Hilux. É, acho que tem que aprender a aplaudir a vitória dos outros, que uma hora a sua vai chegar. Rapazinho jogou 10 reais, tava trabalhando, merecedor. É isso aí, aprenda a aplaudir a vitória dos outros, que a próxima pode ser a sua. E é isso aí. Vou postar um pouquinho da pezinha aqui pra vocês com a S10 em cima e o link tá na descrição do vídeo. Resultados agora tá marcado pra... na virada do ano, mas se adiantava, vou colocar pra vocês de Natal, hein? Tamo junto, então. 89 centavos numa promoção.